seminovos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantando pelos caminhos, lembrando os tempos passados. E das ilhas dos Açores, nos trago muitas lembranças, tudo com os seus amores. E como estão a ver, estamos aqui na Santa Luzia da Praia, o bailinho da terceira idade de Santa Luzia da Praia. E os iniciais, como estão a ver, ainda está a ser os papéis, estão a decorar o seu assunto. E já daqui a pouco vamos falar com elas para saber como é que está a decorrer o ensaio. Até já. Bom, e vamos falar aqui com uma senhora. Como é que é o seu nome? Maria. Senhora Maria, aqui do Baile de Santa Luzia. A senhora disse que queria mandar beijinhos para casa, porque o homem estava a dormir. Foi sim, senhor. Ele está a dormir, já não ouve. Portanto, eu queria saber só uma coisa que tenho aqui uma grande curiosidade. Onde é que estão os homens de Santa Luzia? Estão em casa a dormir. Então isto é só mulheres, este baile? Este baile são mulheres, a gente não quer aqui. Não querem aqui? Não, não. Porquê? É que a gente quer estar à vontade. É para estarem à vontade? Sim, senhor. Onde é que vocês vão buscar essa energia toda para dançar no chão? E quer dizer, quando acabar o carnaval, ainda sei se vocês vão estar meias mancas. Ah, pois, está sujeito. Está sujeito. Pois o que é pregoso na cansa, senhor. É. O que faz isso é que estou. Há quantos anos a senhora sai no carnaval? Ah, já sai há uns aninhos. Há uns aninhos. Gosta mais de sair aqui ou está sentada a ver? Ai, gosto mais de sair. Já não gosto muito de sentada a ver. Aí é que está, toda a gente diz isso. E a ceia nos dois. A ceia nos dois? A ceia no nosso carnaval. E sempre a representar. E neste. O primeiro ano que eu fiquei sentada, custou um bocadinho. As lágrimas correram. Não me admira. Se quem se habitua a este convívio. Então, essa... posso-lhe fazer esta pergunta? Há quantos anos sai? Já há quantos anos? Eu penso que bem há 15 anos. 15. E sempre em bailinhos ou dança de espada? Sempre em bailinhos. Dança de espada não. É muito cansativo para mim. Olha, ok, muito obrigado. Não sei se quer mandar alguma mensagem a alguém familiar que esteja no estrangeiro. Beijinhos para toda a gente, muita saúde e que gozem o nosso carnaval. Okay. Que vejam no seu canal para gozarem, exatamente, para darem um valor à gente. Okay. Muito obrigado. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite. A senhora só sai dançarinha ou sai no assunto? Eu saio só dançarinha. Há quantos anos sai aqui? Eu só saio há 3 anos ainda. E que tal? Gostou? Estou a gostar, estou, sim senhor. Então já não é capaz de ficar sentada ali a dar umas gateadas aos maridos? Não, gosto de sair, gosto de sair, sim senhor. Como é que a senhora se chama? Jacinta. E é daqui de Santa Luzia? Sou aqui de Santa Luzia, sim senhor. Tem algum familiar no estrangeiro que queira mandar alguma mensagem? Eu tenho muitos familiares na América, muitos primos, muitas tias, tem muita gente lá na América. Muita gente? Sim. Estão beijos para eles todos? Estão beijos e abraços, muita saúde para eles todos. Ok, muito obrigado. Passamos esta senhora aqui. Boa noite, está vozinho? Boa noite, bem obrigado. Há quantos anos sai aqui? É a primeira vez. Com 73 anos é a primeira vez que eu faço isto. Então vai ser a primeira vez que vai estar com o público à sua frente? Sim, senhor. Está com medo? Não, senhor. Não? Não. A
coisa vai. E quero ficar sempre bem, que é para as minhas filhas lá na América verem. Onde é que elas estão? Neste... Estão em Massachusetts. Costa Leste. Uma New Hampshire e outra Massachusetts. A senhora também esteve lá? Estive na Flórida. Na Flórida? Então conheço o João Manel que está lá na Flórida a fazer o canal Ilha 3 e mais o Luís Cordeiro? Talvez. Com... João Manel Vaca. A Flórida é muito grande. Muito grande. Onde é que a senhora estava na Flórida? Eu estava ali perto de Daytona. Estão em Palm Beach. Palm Coast, Daytona. Ok. Olha, muito obrigado. Estou muito cansada, que isto já não é para a minha idade, mas com força e com vontade de sair. E veio para cá de vez? Sim, já estou aqui há 3 anos. Está a gostar? Já, a minha terra, sou aqui das Lares. Ok. Olha, muito obrigado, um bom carnaval para você. Eu também. Obrigado. Boa noite, senhora, está bom? Boa noite, bem obrigado, e o senhor? A senhora também é dançarinha. Eu sou, há uns janinhos. Há uns janinhos. Gosta disto? Gosto, não gostava, mas já estou a gostar. Que será que não gostava? Não sei, em solteira a gente vinha pouco. Mas depois casei com um homem que adora o carnaval, agora já saem danças e ele já só vê. Esta boa. É verdade. Olha, quer mandar alguma mensagem? Para... Quero sim, quero mandar para os meus cunhados, são todos na América, a minha irmã que tem no Canadá e Mississauga, que eles aproveitem o carnaval, que a gente estamos aqui a trabalhar e para os verem lá. Ok, muito obrigado. Nada, obrigado ao senhor e boa noite. Bom, esqueci-me que esta senhora tinha beijinhos para mandar para os filhos. Tinha, para as filhas, para os netos, para os genros, para os primos, para tudo o que está no Canadá e na América, que eles vão gostar muito de nos ver. Peço imensa desculpa. Eu tive nada, a... não tem nada que pedir desculpa, obrigado. Muito obrigada. Bom, boa noite. Boa noite, boa noite. A senhora já sai também aqui há muitos anos? Saio aqui neste baile há 3 anos. Isto é o 3º ano que eu saio com elas. O 1º ano saí em São Bento. Adorei, também fui muito bem acolhida. Depois surgiu o convite para vir aqui no baile de Santa Luzia, que é a minha freguesia. E cá estou eu, gosto muito, adoro. Este convívio, acho que é muito bom, faz muito bem à gente. E o divertimento que a gente tem. Então o que é melhor, portanto, o baile ou os ensaios? Para mim é tudo, os ensaios e quando a gente vai depois também no autocarro, adoro aquela convívio que a gente tem no autocarro, a saída nas sociedades, onde estamos todas muito bem acolhidas, e eu acho que os bailes da terceira idade, baile sénior, está muito evoluído na nossa ilha, está muito, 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 com muita prática, muito, tudo muito bom, estão cada vez melhor, eu acho que sim, e acho que deve continuar, eu acho que isto deve continuar, além de ser um baile só com mulheres, só temos os músicos, mas aqui é só mulheres. Eu ouvi dizer que eles vieram aqui à porta ainda pedir para vir no bailinho, vocês não deixaram? Não, isso é tudo que vem é tudo muito bem acolhido, graças a Deus. Os homens, a gente tem que acolher, porque eu tenho alguém, tem que haver alguém para tocar, mas são todos muito bons, estão, pronto, também têm os seus bailinhos também. Exatamente. Onde eles vão, também, mas acho eu que... Eu estou a falar nos maridos de vocês. Os nossos maridos estão em casa a fazer nenéns. Olha, quer mandar alguma mensagem? Sim, para os meus cunhados que se encontrem na América, primos, em São Miguel também, e para o resto do mundo também, para todo o mundo, beijinhos, e que venha a paz para o mundo inteiro, okay, que é o que a gente mais deseja. Muito obrigada. A senhora como é que se chama? Fátima Machado. Também de Santa Luzia? Também de Santa Luzia, natural São Sebastião. Ok. Vem morar para aqui agora? Já estou aqui há 34 anos, claro. Já agora sou daqui. Portanto, o que é que está a achar do bailinho de terceira idade? Eu gosto muito. Eu saí o último ano, em 2000, antes da pandemia. E este ano estou cá, mas adoro. Este convívio, esta partilha, esses dias, o festivo, saí, tudo. Não é gostava de representar também? Pois, talvez, mas eu acho que estou bem aqui no meu cantinho. Nunca experimentou? Não. Mas já acha que é coisa aí? Para casa, eu já saí num assunto. Solteira em São Sebastião, uma coisinha assim, uma coisinha pouca. Mas agora dançarina, e gosto de estar aqui, não tenho responsabilidades, está bom. Ok, tenho família que queira mandar um... primos, desejo um beijinho a eles, um abraço, e até para o ano, se eles voltarem à terceira, estamos cá. Ok, olha, muito obrigado, um bom carnaval para as duas. Obrigada, igualmente. Bom, e vamos falar aqui com a senhora mais jovem, não é? É, sim, senhor. Mas do bairro... Eu tenho 25 anos. Sim, senhora, e está bem aparentada. Então, sim, senhora, estou a mãos arranjar um homem para me casar. A senhora costuma sair já aqui há muitos anos? Há 7 anos, quase faz 8 anos. E sempre com a mesma força? Não, já não tenho a força que tinha aos outros anos. Mas eu vou andar... É o carreto dos 25 anos. Pois é. Se tivesse 20, sabes, era... Dia 31 de janeiro faz 78 anos. 78. 78. O que é que diz aqui dos bailinhos da terceira idade? Gosto muito.
gosto muito, sempre gostei. Estou na terceira idade mesmo aqui em Santa Luzia, gosto. É, já estou com este convite já com as minhas amigas, sempre amigas, sempre. E pronto, é isto assim. A senhora estava-me a falar num Tony Gouveia, que eu tive com ele, mas agora não me lembro porque foi tanta gente. A senhora vai mandar um beijinho para ele? Vou. Tony, a mãe manda-te um beijinho para ti e muitas saudades para ti. Talvez a gente vá se ver para o Carnaval, que ele vai vir cá. Ah, vai vir cá? Vai vir cá. Ok? Sim, pronto. Se calhar vou vê-lo. Talvez. Pronto, muito obrigado então. Obrigada. Vamos falar aqui com esta sua companheira de 15 anos. Como é que está? A senhora está boa? Ela tem 30. A senhora como é que se chama? Fátima. E é daqui de Santa Luzia também? Não, eu moro na Serra de Santiago, mas estou no grupo de jovens da Charidade e no bailinho já com estes são 6 anos. E que tal? Gosto muito, adoro. E o melhor para mim é os ensaios. Os ensaios. É a parte melhor. Viva a gaita de areia. É isso mesmo. As brincadeiras que a gente faz. Agora gosto que se está a ver porque é que se fazia bailinhos antigamente e os homens diziam assim, queriam sair e não queriam estar sentados. Ah, ok. Ah, eu gosto muito de estar no bailinho. É, sim senhor. Muito bom. Muito bom, gosto muito, adoro. Olha, será que tem familiares no estrangeiro que querem mandar uma mensagem? Tenho uma tia na América e uma amiga no Canadá. Um beijinho para elas. Ok, muito obrigado. Obrigada. Esta senhora, como é que se chama? Rosa. Senhora Rosa. Rosa é uma flor importante do jardim. Há muito, são as melhores. São as melhores. Portanto, a senhora faz parte disto já há muito tempo? Já há muitos anos, sim. Sou voluntária e estou na dança desde o primeiro ano que a gente fazemos. Dança ou representa também? Dançarina. Só dançarina? Só danço. Nunca pensou em representar? Eu gostava, mas dá-me brancas e depois é melhor não. Ou já dá uma dançar nunca dá brancas, então eu só danço. Tá bom. Olha, tem alguém que queira mandar alguma mensagem para o estrangeiro? Sim, para as minhas filhas. Tenho uma filha em Santa Maria, um beijinho para ela. E outra está em Leiria, um beijinho para ela também. Ok, olha, muito obrigado. Um bom carnaval para as três. Igualmente, obrigada. Obrigado. Bom, e vamos falar aqui com a pessoa da terceira idade mais velha que tem aqui dentro, não é assim? É, mais velha, sou mais velha. Portanto, ninguém sabe quem é, nem vale a pena identificar, porque ninguém te conhece. Ah, que desgraça. Por causa da tua velhice e das tuas rugas. Sara. Olá, Sara. Olá, Luís. E diz-me uma coisa. Como é que vim para aqui? Eu sei. Mas eu sei. Tu ensaias o Grupo Coral? Estou. Faço este ano ali 16 anos que estou na paróquia aqui, de Santa Luzia. Olha, claro. Não é em vão que elas me foram pescoar. E eu acho que fizeste bem, por uma das razões muito grandes. Elas gostam disto e vi que elas são pessoas que, quando acabar o carnaval, algumas vão ficar de cama. Principalmente aquelas que caem no chão. Elas estão a gostar muito e eu também estou a gostar delas. Portanto, a pessoa que me diz o outro, eu meto-me em tudo e falta a vez-te tudo. Mas ainda bem que estás aqui com ela. E eu acho que... Porque a gente deve olhar para essas pessoas. Pois deve, e depois eu fiquei a pensar, olha, um dia que eu fico velhinha, porque também vou meter-me nisto, eu assim, também gostava que alguém me ajudasse. Estás a ver? E foi essa maneira, quando me foram lá a casa, eu fiquei com o custo delas, porque elas também me ajudam. Por exemplo, a senhora Esmeralda, quando há alguma coisa que eu preciso de uma marcha, de uma dança, ela socorre-me sempre com 6 pontos na costura. E tu vais dar o teu melhor. E são minhas amigas de todo o ano, e já batei. A minha filha foi em Santa Luzia, porque moro nas Lajes, mas faço de paróquia em Santa Luzia. A minha vida cristã é aqui. Exatamente. Olha, já que estás a fazer tanto bem, quando te vês velhinha, eu vou puxar o balinho para ti. Ai, que desgraça! Sim, sim, porque vais estar vivo. Vais estar vivo e bom. Ok. Olha, muito obrigado. Olha, obrigada por teres vindo ao nosso ensaio. Um bom carnaval. Não se odeia a saudagem. Não se odeia a saudagem. É isso. Ok? Obrigado. E pronto, olha, um beijinho às pessoas. Exatamente. Tens alguém que queiras mandar uma mensagem? Olha, pois as pessoas, os nossos imigrantes consolam-se a ver essas filmagens, e ainda bem que o Luís faz, porque as pessoas gostam e elas matam as saudades. E sei de muita gente que o que vê à noite não é novelas, nem filmes, vê vídeos daqui. Exatamente. E um beijinho ao meu irmão, que está no Canadá, mas a minha cunhada e os meus sobrinhos, e a gente tem muita família nas Américas, primos, coisas, e é assim, consola. Ok, obrigado à Sara. Nada, um beijinho a todos. Obrigado. Adeus. Tá, boa noite, senhora. Boa noite. Tá bem, obrigada. Sim, tá a senhora bom. Já está aqui há muitos anos aqui neste barulho. Eu ia agora ali ao centro de convívio ver a primeira dança que andou é que tinha sido, que a gente tem lá a data. E eu, agora de cor não estou a lembrar. Mas já há mais de nove anos. É, estes últimos estão a pesar mais um bocadinho. Ah, pois estão a cair de ataques. É verdade. Vocês ainda se mexem bem para aquilo que vi ali?
Sim, sim. É, a mais velha que está aqui. Mas eu trouxe para o chão. Ah, é a Esmeralda, oh, sim. Nossa Senhora. Ah. Eu acho que quando acabar o coisa ela está vai toda estar partida. Olha, vocês têm um balinho muito bom. Pois está, está meio verdinho ainda, mas... Sim. E são mulheres que eu achei engraçado. Ah, são mulheres da terceira idade. É. Olha, não sei se tem familiares que queiras mandar uma mensagem. Ah, sim, sim. Eu tenho madrinha na América, tenho primos no Canadá. Desejo a eles, pois o Natal já passou agora, muita saúde, muita paz e amor. E pronto, e a gente está à espera deles quando eles quiserem vir cá. Ok, olha, muito obrigado. Um bom carnaval aqui para, muito para obrigada, vocês. Muito obrigada, igualmente. E corra vocês bem. Também. Obrigado. Muito obrigada. Bem, boa noite, como é que se chama? Mário. Sou Mário. O que é que o senhor faz aqui no Vale? Toco bandolim. Só bandolim. E também anima a malta. Ah, e anima a malta. Então, como, mas... como é essa questão de animar a malta? Eu dou uma gaiteada muito engraçada. Ah, é? Eles gostam muito. E depois começam-se a rir tudo. Começam a rir e começam a render e querem disparar. Ah, é? Como é que é essa gaiteada? Já agora? Ah, isto tem que ser mesmo uma coisa. Uma coisa mesmo. Vem mesmo... muito de lá de dentro. Não é fácil. Então, vais-me explicar mais ou menos quando vem essa gaiteada. Se for no meio de um bailinho que esteja já a toar, como é que é? Vai escangalhar o bailinho. Pois, não escangalha, fica toda a gente a rir e pronto. Agora, por essa gaiteada, havia aqui, nesta mesma sociedade, um bailinho que vinha aqui todos os anos e havia uma senhora que dava ali uma gaiteada ali à frente que escangalhava o bailinho. Às vezes. Às vezes. Mas era engraçado. Era engraçado, não era? Mas tem, alguns ficavam atrapalhados. Ficava, ria-se tudo e por nada mesmo. E por nada. E o gajo que estava no balinho mais a rir-se igual a ele e vê lá como é que a gente saía depois. Era difícil. Era difícil. Quem está a representar é mais difícil. Era difícil. E portanto tu és desse tipo de pessoa que faz isso? Não, não, não é bem assim. Não é bem assim. É, tem, eu entro na altura certa mesmo. Ah, na altura certa. É, quando eu estou mais a morrer, eu... Pumba! Mas fico todos animados. Portanto, tu tocas bandolim há quantos anos? Eu toco bandolim há uns anos, não? Talvez 35. 35. Quantos bailinhos já saíste? Talvez 35. É, com os idosos, talvez 40. 40, talvez, mais ou menos. Então já tens uma boa escola de música? Não, escola de música? Já tens uma boa escola de música. Já tocas bandolim às costas? É, mas às vezes é difícil. É difícil, não é? É difícil. Ela fica pesada. Você me chama muito com os dois. E trabalhar muito. Ok, olha, muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Não sei se tens familiares lá fora que queres mandar alguma mensagem. Ah, tenho alguns familiares, tenho primos e tenho ainda uma tia lá fora. Portanto, tu és daqui de Santa Luzia? Não, eu sou natural das Lajes. Das Lajes. Casei para São Brás. Sou convidado para vir para aqui. Portanto, estás a morar em São Brás, na terra aqui do nosso cameraman. É, vive aí, em São Brás. Sim, senhor. Ok, Ilha, muito obrigado e um bom carnaval. Ok, igualmente. Saúde, paz e amor, costuma dizer. Ok, obrigado. Com muito gosto. Bom, agora temos aqui... Temos aqui... Esmeralda Aguiar. Senhora Esmeralda Aguiar. Há quantos anos está aqui neste baninho? Ah, já tenho um bocado deles. Desde 2013 que a gente começou. 2013. Fui a dona Dora. Exatamente. E agora sou Esmeralda. Ok, mas para aquilo que eu vejo, a senhora costuma ir ao ginásio todos os dias, não é? Ah, vou então. É isso que eu estou. Por isso estou sempre a cair. Exatamente, é isso que eu vi. Mas vê-se nesta beldade. Vê-se. Porque eu sou uma pessoa de ginásio. Há quantos, já sai aqui há 13, não é? E é sempre... Não, começamos em 2013. O primeiro balinho que a terceira idade fez aqui. E é sempre a representar? Eu sempre a representar. Já fui a pichar um ano. Mas é sempre a representar. Elas não me querem entrar dali. É bem que quero sair, digo que é o último ano, mas não há maneira. Não há maneira, não é? Olha, não, a senhora aproveita que isto é vida 3 dias. Mas é isso mesmo que eu estou a fazer. Porque isto, para o ano, a gente não sabe como é que está. Exatamente. Portanto, este ano eu vou aproveitar isto para aproveitar para o ano e para os próximos que vou. E aí, exatamente. Porque a senhora disse que queria mais 60. Não? Quero mais 60. Pois, espero bem que sim. Com 120 e vou de andarilho. Olha, muito obrigado por ter falado para o canal Ilha 3. Não sei se tem algum familiar. Tenho os meus irmãos no Canadá, sei que o meu cunhado está sentado quando for para isso aparecer, um beijinho para eles e muitas saudades e que vejam o nosso carnaval, como o nosso carnaval da terceira não há. Exatamente. Não obrigado. É nem lá, nem em lado nenhum, é da terceira, é aqui. Carnaval é aqui, nosso. Ok, muito obrigado, bom carnaval para si. Obrigado e igualmente até para si. Próxima. Até obrigado. À próxima. Obrigado. Até de... Boa noite, senhora, está bom? Boa noite. Como é que se chama? Dália Reis. É daqui de Santa Luzia. Sim, senhora, nascida e criada. Portanto, já sai aqui no bailinho desde pequena, não é? Não, desde pequena, exatamente desde pequena. Pequena em juízo. Sim, mas já sai. É aqui na terceira idade que começou a sair ou saía não, já? Não, já saía no carnaval. Saí 2 ou 3 anos antes.
aí não sei já com onde. Portanto, e aí ficou o bichinho? Era um bichinho. Era um bichinho e depois dizia, ah, agora só para a terceira idade, mas nunca imaginei que viesse a acontecer, que fosse acontecer. Portanto, a senhora quando estava sentada na plateia, é a mesma coisa do que está a dançar no bailinho? Ai, não tem nada a ver. Este último ano que a gente não fez, uns nervinhos. Não é a mesma coisa, a gente não sente o gosto de não, estar a ver um bailinho, não é? Não é a mesma coisa. Mas por que será? É o bichinho. É o bichinho. É o bichinho. O carnaval tradicional, nos últimos dois anos, por motivos de saúde, não vi, mas estive doente. Quer dizer, estava doente e ainda fiquei mais doente em casa. Porque isto é... O meu marido é que diz que ele não gosta, mas ele diz, tu vais abrir a porta e fechar a porta do salão. É, eu sou a primeira a entrar e a última a sair. Ok, olha, a senhora tem familiares que querem mandar alguma mensagem? Aproveita agora. Tenho familiares espalhados por todo o lado e outros que não são de sangue, mas é como se fossem. Um grande beijinho para eles e viva o nosso carnaval. Ok, olha, muito obrigado, um bom carnaval para si. E como estão a ver, com estes magníficos músicos que tenho aqui na Santa Luzia, onde eles estão a tocar aqui este bocadinho de uma marcha, e com estas senhoras todas que estão aqui atrás, aqui sentadas agora já aqui a descansar, vamos dar o fecho aqui do bailinho de Santa Luzia. Um bom carnaval para todos, bom carnaval aqui para Santa Luzia, e obrigado aqui aos músicos por estarem aqui a fazer este fecho para o canal Ilha 3. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantado pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantado pelos caminhos, lembrando os tempos passados. Velhos e novos, tudo canta de contente. O carnaval ficou gravado na alma de toda a gente. Danças, bailinhos, comédias e mascarados, cantado pelos caminhos, lembrando os tempos passados.